volta agora com a Ariane Cândido, que está na Delegacia de Investigação de Homicídios, acompanhando a investigação, né, sobre o assassinato de uma pastora, né, que ela foi assassinada dentro da igreja, no Residencial Cátia, que fica ali entre o Anel Viário e a BR-060, na saída para Guapó. Ela que é mãe do cantor gospel Delino Marçal. Ariane, o que a polícia já sabe sobre esse rapaz que invadiu a igreja? Então, Olores, nós vamos conversar com o delegado responsável aqui pela investigação, e é uma história muito maluca, viu? Que gira em torno desse suspeito, que é o Matheus, né? Ele tem 22 anos. Delegado, explica pra gente o que aconteceu, né? Porque essa história não começa hoje, ela começa ontem. E tem também já um outro histórico de um surto psicótico que esse rapaz deu, né? Sim. Boa tarde a todos os telespectadores. Boa tarde, Olores. Aproximadamente 2 meses atrás, esse autor, ele teve esse primeiro surto psiquiátrico. Coincidiu com um período em que a família suspeitava que ele estava fazendo uso de droga, possivelmente o crack, porque foi achado um cachimbo de crack nas coisas dele. Nessa oportunidade, ele ficou agressivo e saiu andando na rua e foi encontrado seminu a uns 15 quilômetros da casa dele. Ele foi internado, um mês atrás, ele reatou com essa companheira dele. E ontem ele sumiu o dia inteiro. A gente acredita que ele estava fazendo uso de droga durante o dia. E a droga, a gente sabe que é um gatilho para essas doenças psiquiátricas. E ele chegou em casa umas 9 horas da noite, foi dormir. 2 horas da manhã do dia de hoje, ele acordou já exaltado, quebrando a casa dele toda. E tentou machucar tanto a esposa, tanto a companheira, como a filha da companheira que ela tem de outro relacionamento. O tio dessa companheira do autor, entrou na briga, ele é forte, o autor também é um rapaz de complexão física avantajada e conseguiu tirar ele de casa. Ele ficou perambulando pela rua das 2 às 5 horas da manhã. Nas 5 horas da manhã ele já foi o episódio da igreja, ele já estava nu, começou a gritar por nomes lá em frente à igreja, a pastora viu que ele estava exaltado e se trancou na igreja. Ele pulou o muro, por ser muito forte ele conseguiu arrebentar a porta. E com a parte da estrutura da porta, uma parte metálica, ele desferiu golpes contra a pastora, que veio a óbito, uma senhora de 81 anos, infelizmente. E aí, depois disso, ele sai pelas ruas, causando mais danos a outras pessoas. Justamente, depois disso, ele sai e existem ocorrências de um rapaz nu, que é o Matheus, né, arremessando pedras contra o ônibus. Então, a gente acredita que ele se envolveu em outras confusões, né? Que ele está bastante exaltado. Até tem um vídeo que ele está com a faca e a gente ainda está apurando aonde que ele conseguiu obter esse objeto. Porque entra o caminho ali, né? Depois que ele mata a dona Odete, ele consegue no caminho ali para o Anel Viário uma faca. Isso vai ser apurado. Agora, surgiu uma história, né? Assim, enquanto a gente estava ali cobrindo esse caso, doutor, é de que ele tem problemas mentais. Então, não existe esse laudo. Não, ele já ficou internado. Nesse primeiro episódio que ele teve, há 2 meses atrás, ele ficou internado numa clínica psiquiátrica aqui em Goiânia. Ele ficou Mas internado. Por causa de drogas? Não, por causa de drogas barra problema psiquiátrico, né? Porque pelo que ele tinha feito, por ele ter andado seminu em Goiânia. Entendi. E aí, como que fica essa situação? A gente está fazendo os levantamentos para primeiro entender todos os fatos que ocorreram durante essa noite. Depois ele vai ser submetido a uma perícia médica que vai nos dizer se ele realmente tem um problema psiquiátrico ou se esse surto foi exclusivo pelo uso da droga. O uso da droga, a briga ali com a família, né? Lore, você tem alguma pergunta para o delegado? A família desse rapaz já procurou a polícia para colaborar até com documentação, com mais informação sobre ele, Ariane? A família desse rapaz, do Matheus, já procurou a polícia? Vocês conversaram? Já, a gente já conversou com os familiares dele. Eu conversei hoje com o irmão dele e com a mãe dele. E eles nos informaram também a mesma história que a companheira dele nos informou. Que ele não tinha problema nenhum e que há 2 meses para cá ele começou a ter essas manifestações e que ele também estava suspeitando que ele estava usando droga. E ele continua preso? Ele continua preso, está à disposição do Poder Judiciário e depois, a depender do resultado da perícia, a gente vai ver o que vai ser o destino dele.
É, porque fala em relação a ele continuar na cadeia ou ir para uma clínica, justamente, seria isso? Justamente. A gente tem que ver a questão da imputabilidade dele. Ariane. Entendi. Oloares? Ele mora na mesma região onde aconteceu o crime? Não, Oloares, ele andou, foi muito, viu? Mas vou deixar o delegado falar. Ele não mora, né, na mesma região em que ele cometeu o crime. Ele mora... É um setor vizinho. Isso. Mas ele ficou rodando por todas as imediações lá. Não é muito longe de onde ele cometeu. É um final de uma avenida. Ele andou uma avenida inteira, extensa, e cometeu esse crime lá na igreja. Mas pode-se dizer, assim, que da casa dele até o local do crime dá uns 4, 5 quilômetros, né? Dá uns 4 quilômetros, é. Pois é, então fica essa situação, né? Só para você que está chegando agora no Balanço Geral, a Ariane conversa então com o delegado. Esse rapaz de 22 anos, né, seria usuário de drogas, e aí a droga ela potencializa e é o gatilho para disparar problemas psiquiátricos que a pessoa já tem, ou seja, acumula tudo isso aí, ele está preso e agora a justiça, né, que vai determinar se ele vai ser internado, fica preso, como é que funciona aí. E daqui a pouco, Ariane, a gente vai trazer mais informação. Obrigado aí por enquanto também. Agradeço o delegado pela gentileza de falar aqui com o Balanço Geral. E só para você ter uma ideia, né, de quem nós estamos falando, né, qualquer ser humano teria o mesmo destaque aqui também no Balanço Geral, mas no caso é uma pessoa muito influente no meio gospel, tanto que o Delino Marçal, que já participou com a gente, ganhador aí de um Grêmio Latino na categoria gospel em 2019, é um cantor gospel muito conhecido, se apresenta no Brasil inteiro, inclusive naquela imagem que a gente mostrou agora há pouco, tem o Delino chegando na igreja onde a mãe dele foi assassinada. O pessoal estava fazendo uma campanha, chegando ainda durante a noite, a madrugada, na igreja, e foi justamente nesse local em que aconteceu essa tragédia. Daqui a pouco, mais detalhes sobre esse caso aqui no Balanço Geral.